Fight. Customer. Local. Você não aprendeu nada na Wuxi. Aprendi que sou melhor que o melhor. Por acaso você andou bebendo com o Boraicho? Round 1. Fight. Johnny Cage. Cassie Cage. Goro's Lair. Forte ou rápido quanto o Cage. Tá dizendo que eu consigo me esquivar de balas? Quando tiver pronta, não vai precisar. Round 1. Fight! Okay.
seu astro. Round 2. Fight! Johnny Cage wins. Jax. Jackie Briggs. Wuxi Dragon Grotto. Não tenho tempo para ouvir sermão. Escuta, Jacqueline Sonia Briggs. Odeio quando você faz isso. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Fatality. Jax wins. Devora. Kotal Kahn. Goro's Lair.
Você serviu a Shinnok a pedido de Crônica. Só agora você percebe a verdade. Sua traição ultrapassou todos os limites. Round 1. Fight! Sub-Zero, Scorpion, Sub-Zero, Black Market Alley. Você matou minha família? Não, foi o Quan Chi. Mas na minha visão era você. Round 1. Fight! Ah!
Você vai sofrer. Round 2. Fight!